Olá, plugados e plugadas. Como está a sua saúde financeira? E as contas apertaram e está se perguntando se o salário vai ser o suficiente para não fechar no vermelho? Se você está passando por isso ou conhece alguém que esteja, compartilhe esse plugado que está recheado de dicas valiosas para sair do vermelho. E para nos ajudar, recebemos aqui no plugado o especialista em planejamento e finanças pessoais, o Wellington Thiago. Seja muito bem-vindo ao nosso programa Plugado na Saúde. Muito obrigado, Juliana. Um prazer estar com vocês aqui. Então, a gente está cheio de perguntas, né? Como sair do vermelho, como está a conta lá, ter a conta azulzinha, né? E você poderia me falar sobre a importância da educação financeira no nosso desenvolvimento pessoal e profissional? Sim, sim. Olha, Juliana, eu queria começar falando um pouco do contexto da realidade do Brasil. Hoje, a cada 100 brasileiros acima de 18 anos, quase 80 estão passando pela fase de endividamento. E desses, muitos já não conseguem mais pagar as dívidas, que são chamados superendividados. Então, para a nossa vida pessoal e tanto para a nossa vida profissional, ter a vida financeira em ordem é fundamental. A gente já conta hoje com diversas pesquisas que mostram o impacto negativo do endividamento na nossa vida, na nossa rotina. Nas empresas, os funcionários tendem a ter um desempenho menor quando estão endividados ou atravessando uma situação turbulenta, e também na nossa vida pessoal. Depressão, ansiedade, crises por conta de dívidas que não são pagas. Então, isso é muito importante falar e também um ponto preocupante para a gente ficar atento. Afeta relações familiares também, né? Familiares também. Hoje, se a gente for pegar estatísticas, o endividamento ou problemas relacionados à vida financeira já são o segundo causador de divórcios. Só perde para infidelidade. O primeiro motivo é infidelidade. O segundo motivo de divórcio está relacionado a problemas financeiros. Tem que se abrir mais, né? O pessoal conversar mesmo, né? É importante conversar, o diálogo aberto, né? Porque um pode ajudar o outro, né, a sair dessa situação. E você comentou muitos jovens, né, que estão cada vez mais endividados, né? A partir de 18 anos já tem muita gente endividada, né? Sim, sim. O Brasil vive hoje uma transição muito interessante e a gente fala mais sobre dinheiro nesse momento. Mas se a gente for pegar o nosso histórico, né, falar de dinheiro sempre foi um tabu, sempre foi uma dificuldade. Falar de dinheiro não é algo comum na mesa, né, da nossa família, em casa. É um assunto pouco falado nas empresas e tampouco nas escolas. Então, isso gera um efeito colateral ruim e a gente vai para a fase adulta, muitas vezes, sem saber lidar com questões básicas, né, da nossa gestão financeira, sobre investir para a nossa aposentadoria, por exemplo, ou sobre fazer um simples orçamento doméstico. É importante, realmente. No passado, a gente nem ouvia falar, né? Não falava, né? Não falava mesmo. Era o tabu. Os pais da gente, assim, eu acho que... Nossa, meus pais escondiam totalmente sobre esse assunto. Não se falava mesmo. Interessante. É verdade. E quais são os princípios básicos da educação financeira para todos que a gente deveria conhecer, assim? Perfeito, Juliana. Se a gente for pensar na nossa vida como adultos, nós temos duas fontes de renda que a gente pode construir. A primeira é a renda ativa, que vem do nosso trabalho. Trabalhou, recebe o seu salário no fim do mês. E a segunda é a renda passiva, que a gente pode construir ao longo do tempo, seja através de uma previdência, para que você receba algum retorno ao longo do tempo. Então, eu acho que esse é um princípio muito valioso. A gente criar esse ritmo na nossa vida de poupar, investir, multiplicar o nosso dinheiro, nem que seja pouco. É possível hoje investir a partir de 10 reais. Então, eu acho que esse é um princípio muito importante. Outro princípio que eu acho muito interessante e ele é valioso é o nosso orçamento. A gente ter na ponta da caneta, ou numa planilha, ou num aplicativo, quanto eu recebo, quanto eu gasto, para onde está indo o meu dinheiro. Porque quem tem um salário fixo, é fácil saber quanto ganha. No quinto dia útil, o salário cai. Agora, para quem é profissional liberal, por exemplo, um dentista, um vendedor, um psicólogo, onde o dinheiro entra picado todo mês, é mais importante ainda ter um orçamento. Ter um controle bem maior. Ter um controle. É bem mais complicado. E quais são os erros mais comuns que o pessoal comete na hora de fazer esse planejamento, assim, ou na hora de vai fazer as compras e...
O erro mais comum do ponto de vista estatístico está no cartão de crédito. Hoje, a cada 100 brasileiros, né, quase 80 estão endividados, e desse universo de pessoas endividadas, aí, mais de 70% tem problema com cartão de crédito. Isso não quer dizer que o cartão seja um vilão, mas tem que saber utilizar, porque os juros são muito agressivos e a dívida cresce muito rápido. Então, para quem tem facilidade, o cartão é muito bom. Para quem não tem facilidade de gestão, precisa repensar. Ah, tá. Então, até a gente... Eu ia te fazer essa pergunta mesmo, que me deu uma curiosidade se, no seu ponto de vista, ele é o mocinho ou o vilão da história, né? Então, a questão é saber, né, utilizá-lo com consciência, né? Exatamente. Para muitos, o cartão de crédito é um mocinho, né? Eu, por exemplo, utilizo o cartão de crédito e eu tenho, por exemplo, uma estratégia de milhas para que eu pontue e troque com viagens depois. Agora, pode ser um vilão, como tem sido para muita gente. O vilão de gastar além da conta, seja por descontrole ou por necessidade mesmo, e isso acaba virando uma grande bola de neve e depois é difícil sair disso, justamente por conta dos juros que são altos e a nossa renda muitas vezes não comporta. É que tem que pensar que a parcela, ela soma, vai se somando e no mês seguinte tem mais e tem mais coisas para se utilizar. Exatamente. É, e tem cashback, eu adoro cartão de crédito, porque eu acho que cashback também, eu adoro juntar também. E para mim ele já foi o vilão na minha vida, ele já foi muito vilão. Hoje é extremamente mocinho, me salva muitas vezes. E me fala qual que é a diferença, assim, de poupar e investir? Existe essa diferença ou é tudo a mesma coisa? Tem diferença, sim. Se a gente fosse definir poupar e investir, a gente poderia fazer a definição que poupar é o esforço que você faz todos os meses para reduzir o seu gasto, é aquele esforço para manter as contas em dia, para que tenha um excedente, uma sobra ali no final do mês. E investir é pegar esse excedente e colocar numa aplicação financeira que possa multiplicar esse dinheiro ao longo do tempo e aproveitar, né? Porque o Brasil é um país que tem uma política monetária interessante, que é de juro composto. Diferente de muitos países que é de juros simples, né? Sempre vai render baseado no seu valor inicial. O Brasil não, ele rende em cima da soma. Então, isso faz um crescimento muito bom para quem investe, mas também é muito perigoso para quem está devendo. O crescimento, ele segue a mesma lógica. É, eu já ouvi falar assim que os juros é muito bom para quem quer juntar e é muito triste para quem está devendo. Exatamente. Bastante. E me dá uma dica de como que a gente pode criar e manter um orçamento assim saudável, ficar. Perfeito. Durante a história recente, a gente não tinha muito acesso à tecnologia. Então, era através do papel e da caneta. E isso ainda funciona para muita gente, né? Você ter um orçamento organizado, anotando, seja num caderno, numa folha, os gastos do mês, as entradas. Dá um pouco de trabalho, mas funciona. Mas hoje a gente pode usar uma planilha, tem aplicativos, né? Tem hoje dispositivos que você pode usar para ter uma vida financeira organizada. Então, esse orçamento doméstico, ele é vital, ele é fundamental. Ah, e me diz uma coisa. Tem muitos que... A gente é um país de salário mínimo, né? Que grande parte da população recebe salário mínimo. E como que seria essa questão, assim, para ajudar a pessoa a juntar o dinheiro? Tem um mínimo para se dividir? Porque pode ser dividido, gasto fixo, variável, né? Quanto que, assim, você diria para ajudar essas pessoas, assim, a juntar alguma coisinha no mês? Certo. Tem uma série de cálculos e de projeções no mercado financeiro que vai mostrar que quem poupa 10% da renda ao longo da vida costuma ser suficiente. Então, se a pessoa ganha X, ela guarda 10% e vive com os outros 90%. Agora, a gente tem uma dificuldade para a pessoa que é assalariada, né? O custo de vida está muito alto e muitas vezes não sobra dinheiro, talvez vai até faltar dinheiro. Então, nessa situação, eu acho que vale muito a pena considerar um aumento de renda. Não é um processo fácil, mas a pessoa pode ir se especializando ao longo do tempo, a pessoa pode procurar uma renda extra, um complemento num horário vago que ela tem. Então, pensar em aumentar a sua renda de forma gradual, esse é um processo lento, vale muito a pena. Ah, obrigado pelas dicas. E quais assim, as melhores estratégias para a gente deixar de dever, sair da dívida, evitar o endividamento? Perfeito. Olha,
o primeiro passo para quem está endividado é conhecer a sua dívida. Se a pessoa ela tem, passou por uma fase difícil de endividamento e por diversas razões, seja por questões de saúde, emergências que aconteceram, olhar o CPF, olhar o endividamento. E para isso, pode usar, por exemplo, o aplicativo de Serasa, que é gratuito, baixa o aplicativo, confere ali como que está a situação do CPF. Ok, primeiro passo. Depois, o segundo passo é dar uma conferida no Registrato, que é uma página do Banco Central, para que você possa saber exatamente como está a sua vida financeira. Então, esses dois primeiros passos são muito importantes. Ah, que interessante. Eu já vou olhar o meu. É importante a gente renegociar ou a gente dividir a dívida de novo? O que você aconselha? Estou com uma dívida, ai, socorro. Entendi. O Brasil, eu falei anteriormente dos juros, e infelizmente o Brasil é um país que penaliza muito quem passa pelo endividamento. Agora, vale a pena você renegociar as dívidas? É possível que sim. Alguns anos atrás, 3 ou 4 anos, foi criado algumas regras de refinanciamento justamente para atender a população que está passando por essa fase. Então, um passo interessante seria pegar a sua dívida, levar em outro banco, fazer um estudo para ver se é possível renegociar ou ter uma recompra de dívida, fazer um refinanciamento. Agora, se a pessoa ela não consegue fazer essa gestão, eu recomendo muito procurar ajuda profissional, para que tenha alguém orientando, para que a pessoa não faça nada de cabeça e se enrole novamente depois. Sair pegando mais empréstimo. Isso é muito perigoso. Infelizmente, isso acontece muito. Pessoas que tomam decisões no calor da emoção e acabam caindo, né, em ciladas financeiras, infelizmente. E a dívida, eu escuto muito falar assim, a dívida caduca. É verdade, Ira? Não caduca. A dívida ela fica inicialmente registrada no Serasa, que é um órgão de controle de crédito, mas ela também fica registrada no Banco Central, através ali do Registrato. Registrato é a plataforma, é a base de dados. Então, depois de 5 anos, de fato, sai do Serasa, porque o Serasa é uma empresa privada, prestadora de serviço, mas continua no Banco Central, então a dívida ela permanece. Ela só vai ser extinta depois que for paga, depois que for renegociada. Ah, entendi. E como que a gente pode proteger as nossas finanças contra esses imprevistos, como desemprego, doença, ou menino, né, escola? A vida cara, né? Juliana, eu posso passar aqui pelo menos dois exemplos que costumam funcionar muito bem para se proteger. O primeiro é criar uma reserva de emergência. Né? Uma reserva, um valor que você tenha fácil acesso. Pode ser até numa caderneta de poupança, porque o foco ali não é rentabilizar. É um dinheiro lá que fica à sua disposição. Ou num investimento, numa carteira que rende ali todos os meses. E então, feita essa reserva de emergência, e aí depende muito de caso a caso, para um servidor público que tem estabilidade, talvez 3 meses ali do salário seja suficiente. Para quem é CLT, 6 meses é recomendado. Agora, para quem é profissional liberal ou tem uma renda sazonal, cíclica, quanto maior o esforço, mais tranquilidade essa pessoa vai ter. Então, se ela conseguir fazer uma reserva de 10 a 12 meses, o seu padrão de consumo vai ser muito bem-vindo. E a gente pode também pensar em proteger essa pessoa financeiramente através de seguros. Seguros no Brasil, eles estão muito sofisticados, foram aprimorados ao longo dos anos, então tem seguro hoje para cobrir uma eventual perda de emprego por alguns meses, ou se a pessoa ela ficar doente, precisar se afastar, quando ela é um profissional liberal, por exemplo, um dentista, um médico que tem uma clínica particular, se ele se ausenta, o seguro é uma boa opção. Ah, entendi. E você falou desse valor. Tem algum valor, assim, é o valor de consumo, é o valor do salário que a gente deve guardar, assim, de essa reserva, assim? Perfeito. Vamos imaginar uma pessoa que tem uma renda de R$ 2.000 e ela perde o emprego. Então, se essa pessoa ela conseguir juntar alguns meses, se ela ganha 2, se a gente for pensar em 10 meses, talvez ali em torno de R$ 20.000. Não é fácil, mas isso ao longo do tempo é possível. Para que a pessoa tenha paz, ela possa atravessar um eventual período de crise. Então, multiplicar o seu salário por alguns meses
e guardar esse dinheiro. Deixar ele à disposição é o seu paraquedas ali. Eu queria te perguntar, sim, nós mulheres somos muito mais consumistas do que os homens. O que você pode falar sobre isso para a gente? Perfeito. Tem, de fato, essa fala, né, na sociedade que as mulheres são mais consumistas. Mas se a gente for pegar dados da Confederação Nacional do Comércio, por exemplo, as mulheres, elas têm uma tendência a gastar mais em coisas pequenas e os homens em gastos maiores, dívidas, carros, financiamentos. Então, no fim das contas, os homens se endividam mais. Não. E embora as mulheres tenham esse desejo diário, e o custo de vida da mulher, ele tem muitas particularidades, salão de beleza, faz a unha, compra roupa, mais que os homens, mas elas são mais cuidadosas. As mulheres são mais cuidadosas, principalmente se for uma mãe solteira. Ela é mais cuidadosa ainda. Então, os dados estatísticos vão mostrar que ambos se endividam. Ambos consomem, mas os homens, eles tendem a ter um endividamento muito maior. Ah, ponto para a mulher. Ponto para vocês. Isso é bom. Porque, gente, mulheres gostam de andar bem arrumada, na moda, né? Bem mais complicado. E assim, eu aprendi ao longo do tempo, e toda vez que eu vou fazer compra, é muito difícil. Porque assim, vem à vontade, aí eu tenho que parar, pensar. Eu posso, eu preciso ser agora, eu quero. Então eu saio respondendo essas perguntas, né? Eu tenho dinheiro para agora, se eu comprar, mesmo eu respondendo, vai atrapalhar lá na frente. Então eu já aprendi até estudar isso, fazer uma compra maior, sair estudando, se não vai me atrapalhar lá na frente. É difícil. Não, e isso é muito interessante. E eu acho que convém a gente até incorporar na nossa rotina, nas nossas decisões, uma pergunta. Sempre que eu vou gastar, é desejo ou é necessidade? Se for desejo e você tiver condições, não tem nenhum problema, né? A gente suprir os nossos desejos. Agora, se eu não posso no momento, eu preciso repensar. Agora, se for uma necessidade, de fato eu preciso, é legal também fazer uma pesquisa, seja na internet, para poder fazer compra com mais clareza e não extrapolar. Nossa, hoje, aí eu penso no cashback. eu vou comprar a roupa. Eu arrumo meu guarda-roupa para relembrar as roupas que eu tenho, para ver que realmente eu não necessito, para poder evitar a conta também. Parabéns a você. Ponto para as mulheres de novo. Wellington, me responde uma coisa. Sobre o planejamento a longo prazo, qual que é a importância da gente fazer, principalmente para a gente pensar assim, na aposentadoria? Perfeito, Juliana. Olha, a gente vive uma realidade no Brasil. Se a gente for pegar a história, até 1989, por exemplo, era possível se aposentar com até 20 salários mínimos. Mas estava tendo uma mudança de moeda, cruzado para cruzeiro. Depois, no ano de 1990, o máximo de aposentadoria chegou a 10 salários mínimos. E de 1990 para cá, e em 94 teve a implementação do Plano Real, de 94 para cá, a quantidade de salários que é possível se ter na aposentadoria veio caindo. Era 20, até 20. Hoje, no máximo 5,5. Então, se planejar para o futuro é fundamental. A gente tem uma previdência que, né, ano após ano, ela está deficitária. É uma previdência que todo ano fecha no vermelho, como se fosse uma pessoa no cheque especial. E a gente está vivendo um fenômeno de transição demográfica que as pessoas estão vivendo mais. A longevidade é uma realidade, e o custo de vida, ano após ano, ele aumenta. Então, ter um planejamento para a gente ter uma vida tranquila e lá na frente a gente ter segurança financeira na aposentadoria, isso é quase que obrigatório, não tem como correr. E a gente tem uma realidade, principalmente para quem trabalha na iniciativa privada. A pessoa, ela é funcionária, por exemplo, da Vale, da Samarco, aqui na nossa região. No tempo ativo, ela tem o salário, plano de saúde, em alguns casos, plano odontológico, vai ter em algumas empresas, né? Vai ter ali vale alimentação, vale refeição, bonificações. Quando se aposenta, perde isso, ou parte, né, desses benefícios. Justamente uma fase da vida em que o custo de vida, ele aumenta. Super elevado. Super elevado. Plano de saúde é mais caro,
A alimentação, ela tem que ser uma alimentação mais cuidadosa, tende a ser mais cara também. É uma fase em que a pessoa precisa ali, obrigatoriamente, de um exercício físico. Então, se planejar financeiramente para viver bem o tempo da ativa e depois também na aposentadoria, isso vale muito a pena. Tem que ter cuidado com as frases, só se vive uma vez. Cuidado, né? Porque a vida, a expectativa de vida, ela só aumenta. Pois é, só se vive uma vez, é perigoso. Eu não sei como será amanhã, né? São frases que a gente vê aí demais nas redes sociais, que eu acho, assim, extremamente perigosa, né? Eu quero viver realmente a loucura de hoje, mas tem que pensar, né? Tem que pensar. E pensar também que o nosso salário, ele não deve ser apenas para o mês. O nosso salário, ele tem que ser para a vida. O que eu ganho, ele tem que ser suficiente para hoje e pelo menos um pouco a gente tem que separar para pavimentar a nossa vida futura. Porque é muito provável que a renda vai cair no futuro. Vai se aposentar, vai ter uma perda salarial e a gente precisa se preparar desde já para isso. E você acha, gente, qual é o risco de não ter aposentadoria? Se a gente for olhar as projeções, o que vai acontecer, o que pode acontecer é que a gente vai levar mais tempo para se aposentar, vai trabalhar, né, por mais tempo, vai se aposentar cada vez mais tarde e vai se aposentar cada vez com menos. Isso por conta da inflação e por conta da capacidade de pagamento da Previdência Pública, do INSS. Já é uma previdência que sofre com déficit há muitos anos. Então, a tendência de ter pouco na aposentadoria, ela é muito real, a gente tem que considerar isso. Entendi. E a gente falando de aposentadoria, vamos lá no início, né? Como que a gente pode trabalhar a educação financeira com as crianças? Desde 2019, Juliana, passou a ser obrigatório a educação financeira nas escolas. Então, é um reforço a mais. Mas o importante, na minha visão, é que esse seja um assunto de casa, né? Que envolva ali os pais, os filhos. Hoje a gente tem a facilidade da internet, né? Das redes sociais, do YouTube, tem revistas, tem livros sobre educação financeira para crianças. Implementar isso ao longo do tempo faz muito bem, para que uma criança vá para a fase da adolescência com mais responsabilidade, vá para a juventude, vá para a fase adulta com a vida financeira organizada, né? Sem dívidas. Esse é um ponto fundamental. Ah, entendi. E para quem, assim, não cair no gol, quais dicas que você dá? Porque hoje a gente está assim, golpe atrás de golpe. Golpe no Pix, golpe com aposentado. Hoje, infelizmente, com o advento da internet, a gente não tem muitas vezes ali informação muito clara. Então buscar, né, de fato, se essa informação é verídica, não passar senhas para ninguém. Se precisar anotar, que anote e guarde num lugar seguro, para não correr o risco de um terceiro, né, ter acesso. Não anotar senhas em celular, né? Você criar uma senha no celular segura, de difícil ali identificação, se o celular for roubado, extraviado. E tomar cuidado com as ligações que a gente recebe, com links que a gente recebe. Pode ser link fraudulento. Ligações pedindo informação pessoal, não passe. É muito comum golpistas se passarem por funcionários de banco, oferecendo algum produto ou querendo iniciar uma conversa, e no meio dessa conversa ele pede confirmação de dados. Então ali a pessoa cai num golpe. Então tem que tomar esse cuidado, que infelizmente está cada dia mais comum. Nossa, comum e triste, né? Porque é triste. É sempre acontece, né, no momento que você mais necessita daquele dinheiro. Sim, e isso acontece muito com aposentados, infelizmente, que estão ali muitas vezes sem acesso à tecnologia, só o telefone mesmo. Muitas vezes ele não tem onde verificar se a informação é falsa ou não, e aí fica muito mais vulnerável. Ah, entendi. E me fala, para quem está à frente do Ask, Felipe, e que deseja começar a investir, assim, você poderia explicar quais os tipos de investimento disponíveis, como é que pode começar aí essa, vamos dizer assim, uma brincadeira boa, saudável? Uma brincadeira boa, um hábito bom. Um hábito bom. Olha, o mercado financeiro, ele tem dois, inicialmente dois grupos de investimento, renda fixa e renda variável. E a poupança, por exemplo, pertence à renda fixa.
que são investimentos que, se você segue as regras, você dificilmente vai ter alguma perda. Já a renda variável entra no mercado de ações, são investimentos que têm algum risco e precisa de mais estudo para identificar ali as particularidades. Agora, para começar, tem um investimento que ele é considerado o mais seguro do Brasil, que ele está disponível para qualquer pessoa acima de 18 anos, principalmente, que é o Tesouro Direto. Né? O Tesouro Direto são títulos do governo federal que você pode investir ali a partir de R$ 35,00 por mês. E é seguro, porque quem toma conta desse dinheiro é o Banco Central, é o Tesouro Nacional. Então é uma excelente forma de começar. A pessoa tem que ter uma conta, talvez até no próprio banco, né? Que os ouvintes tenham conta. Tem ali a opção do Tesouro Direto, ou os famosos CDBs que os bancos emitem e deixam à disposição. Só tomar cuidado com a rentabilidade, fazer pelo menos uma comparação com a poupança. Tem muito CDB ruim no mercado que parece ser bom, mas rende menos que a poupança. Então, começar por CDBs ou começar pelo Tesouro Direto é um excelente caminho, um excelente início. Eu acho que lá no Tesouro, acho que tem um lugar que você faz o cálculo lá, não tem uma calculadora? Tem sim, tem a calculadora, dá para fazer simulações. E o bom do Tesouro é que ele está sendo aprimorado ao longo dos anos, então hoje é possível investir para filhos, investir para sobrinhos, para netos, investir para aposentadoria, tem uma série de opções para que a pessoa possa se organizar em torno disso. Então é fácil, são investimentos normalmente muito acessíveis também na prática. Ah, legal. Então, ó, gente, começa aí essa mudança de hábito, a brincar com isso, né? Porque tem que ser uma coisa assim também gostosa, investir sofrida, né? Exatamente. E pensar que não precisa de muito para começar. E o Tesouro Direto dá tem esse benefício, essa vantagem. Colocar como dívida, né, que você estava explicando pra gente. Colocar como isso mesmo, um boleto para você no futuro. A sua dívida com você mesmo. E assim, tá ótimo o papo e eu queria sempre de te fechar. Você me falar um passo a passo pra gente alcançar uma independência financeira e uma dica pra gente. Perfeito. Juliana, esse é o sonho, né, de muita gente, ter independência financeira, que é diferente de ser rico. É diferente de ser milionário. A independência financeira é você ter recurso para suprir suas necessidades, para você fazer aquilo que você quer fazer, seja uma viagem, seja uma reforma em casa, seja comprar uma bicicleta para o filho, sem se endividar. A independência financeira passa por isso, né? Pela liberdade de conseguir as coisas sem dívida. Então, começar pelo orçamento, né? Anotando ali suas entradas e suas saídas, pensando nos seus projetos, o que eu quero fazer, o que eu desejo fazer, e colocar prazo para isso. Olha, eu quero fazer uma viagem, quando? Ah, eu quero fazer uma viagem em dezembro. Então eu tenho aí 7, 8 meses para me organizar. Quanto vai custar essa viagem? Vai custar 2.000, 3.000 reais? Quanto que eu preciso guardar por mês para isso se tornar uma realidade? Então o orçamento, você saber quais são os seus objetivos e aí ir para a prática, começar a poupar e investir esse dinheiro todos os meses. E existe dinheiro fácil? Não tem dinheiro fácil. Tem que trabalhar mesmo, né? Economizar, fazer o esforço. Mas eu sempre digo na consultoria, onde eu estou ali a maior parte do meu tempo, que esse hábito a gente conquista. Né? Até quem não tem esse hábito pode incorporar isso no seu dia a dia e depois que a grama começa a crescer é muito gratificante. Nossa, satisfatório. Satisfatório. E eu saí do vermelho, gente, muito satisfatório. Ai, muito obrigada pela participação. Queria saber se você tem alguma dica para o pessoal, para os plugados aí se aprofundarem mais sobre o assunto. Perfeito. Juliana, eu que agradeço, né, o convite, essa oportunidade, né, de estar aqui com vocês. E eu queria, então, deixar duas sugestões. Primeiro, tem um documentário muito bom, que ele está no YouTube, está aí acessível para, né, para todo mundo, que se chama Além do Aposento. A gente está vivendo mais, a nossa expectativa de vida só cresce, né? Se a gente for pegar em 1800, a expectativa de vida era 28 anos. Em 1900, era de 38 anos. E agora, em 2024, a gente está caminhando para uma expectativa de vida de 78 anos. A gente está vivendo mais, a gente precisa se planejar. Então, o documentário Além do Aposento, ele é muito legal. É um documentário que está disponível no YouTube e ele vai dar essa perspectiva de longevidade e essa perspectiva de planejamento. E um livro que eu gosto muito,
que é de um autor referência para mim, que é o Gustavo Cerbasi, vou deixar dois livros como sugestão. Para casais, Casais Inteligentes Enriquecem Juntos, esse é o título do livro. E para a gente tomar boas decisões na vida, tem um outro livro dele muito bom, chamado A Riqueza da Vida Simples. Como que a gente pode organizar a nossa vida com decisões mais econômicas para garantir um futuro mais tranquilo. Ah, bacana. Já está anotado. A gente vai deixar anotado aí para vocês, tá? Vou assistir com certeza. Eu vou ler também. Já está aí na minha listinha também. E como que a gente faz para te encontrar? Quer deixar um contato aí para os plugados também? Ah, obrigado por esse espaço. Meu escritório, ele fica em Mariana, em Minas Gerais, onde eu atendo tanto de forma presencial ou de forma online, pessoas de qualquer lugar. E eu fico à disposição, caso alguém precise de um acompanhamento de perto, personalizado, seja para organizar as contas, seja para investir, para cuidar da aposentadoria. E o meu Instagram é Wellington Thiago P. Wellington Thiago P. Thiago com H e Wellington com L só. Ah, tá. A gente vai deixar também aí no texto e também vai estar aí na telinha para vocês, tá? Nossa, muito obrigada. Foi, assim, maravilhoso. Obrigada por ter aceitado o nosso convite aí no Plugado. E, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Até a próxima terça. Um forte abraço. Curta e não esqueça de compartilhar com as pessoas que precisam, tá? Um forte abraço. Até mais. Tchau, tchau.